Meu Deus, velho. Como o cara dorme na cal, velho. Eu entrei na cal, eu tava tocando uma música, eu pensei que ele tava no ritmo da música, por isso que ele tava fazendo esse som. Ele tava fazendo certinho. Sério? Aí, ó, William, William. Cadê o Lucano? Cadê o Lucano? Chuchu meio. Ah, escuta, escuta. Parece um porco. Já, mas fica quietinho, você tá ficando pronto. Ah, não, pera, você tá pronto. Que isso, véi? Esse foi alto. Meu Deus, velho. Que corte colocou? Que delícia. Será que ele tá com fone, mano? Não sei. Nossa, eu queria dar um grito agora, mano. Vou colocar uma estourada aqui, pera aí. Eu pensei nisso, mas acho que não vai dar, não. É, provavelmente não. Tira essa música. Calma aí, eu fiz bosta aqui. Deu sair, né? Olha isso, mano. Mano, eu tenho certeza que ele tá dormindo mesmo, senão eu já estaria dando risada, tá ligado? Acordou. Deu certo. Caramba, ele parou. Ele, onde é que eu tô, mano? Ele. Ô, William. William. Olha. O cara dormiu. Acho que ele, sei lá, caiu o fone da cabeça dele agora. Eu também acho, mas. Sei lá, porque ele tem um barulho de. Não, não era assim, mas foi um barulho. Eu tô gravando, eu tô. Você tá gravando? Ah, Nossa, não mano. foi ele. Não foi ele lá. Ah, mas. Ah, sim. Ô, William. Ai, voltei. Tá tudo bem aí, mano? Você tava roncando, mano. O Grilo até gravou. Ô, aquela dor. Foi muito engraçado. Ah, mano. Como que tu dorme na cama, velho? Esqueci. Eu esqueci. Coisa não faz, não.